Tem 17 processos, 48.500, 47.22, 2007-11. Pedido de reconsideração interposto pela empresa Agrícola 7 Campos Limitada, em face do despacho 1741 de 2009, que estabeleceu que o desenvolvimento do projeto básico da PCH Piarucum poderia ser objeto de novos pedidos de registro até 60 dias da data da publicação do referido despacho, entre outros. Diretor relator, doutor Edvaldo Santana. Esse é um pouco confuso, podia também resumir, mas optei por ler todo o relatório e a fundamentação. Em 12 de 5 de 2009, a diretoria da ANEEL decidiu, aí tem o número do despacho, conhecer e dar provimento ao recurso interposto pela Agrícola 7 Campos, anular o despacho 977-2008, que transferiu para a condição de inativo o registro para a realização do projeto da PCH Piarucum, solicitado pela empresa Agrícola 7 Campos, anular o despacho 1403-2008, que efetivou como ativo o registro para a realização da revisão do estudo de inventário do Ribeirão do Inferno, Bacia do Rio Palmeiras, requerido pela Saneamento Construções e Comércio Limitado, SANE, determinar a SGH que retome a instrução do processo de registro do projeto da PCH Piarucum e, caso entenda necessário, oficie a EPP, EPP é a sigla para Agrícola 7 Campos, pontuando de maneira expressa a documentação a ser demandada. 5. Estabelecer que o desenvolvimento do projeto base da PCH poderá ser objeto de novos pedidos de registro até 60 dias da data de publicação do despacho, no caso o despacho 1741, e os demais trâmites processuais desse registro da ação nos termos da resolução 395 de 98. Em decorrência das determinações dos itens 2 e 4, o despacho 1741 do despacho, né? SGH encaminhou o ofício 5.557, de 11/2009, a 7 Campos, solicitando documentação complementar para a manutenção do seu registro ativo, de que foi atendida em 21/2/2009. Como consequência da decisão do item 5 do citado despacho, foram concedidos registros ativos à Central Hidrelétrica Silvânia Limitada, Água e Solo Estudos e Projetos CSA Limitada, Construtora Vieira Limitada e a SANE, que é aquela já anterior, todas em conformidade com a resolução 395 de 2008. Esses registros foram posteriormente revogados, tendo em vista a manifestação da desistência dos interessados, à exceção da SANE, que permanece com registro ativo. Existe, portanto, atualmente, em processo de disputa pela PCH Piarucum, que envolve a 7 Campos e a SANE. Em 23 e 25 de 3 de 2010, a SGH informou a 7 Campos sobre a disputa para a elaboração do projeto base da PCH Piarucum e requereu o posicionamento da empresa em relação à possibilidade apresentada por um dos interessados de elevação do nível de montante da PCH, que afetaria a participação de quedas anteriormente aprovada em inventário. Em 22 de 4 de 2010, a 7 Campos interpôs recurso administrativo, por meio do qual apresentou diversos pleitos. Segundo a SGH, alguns pleitos foram analisados e atendidos pela própria superintendência. Entretanto, questionamento em relação ao item 5 do despacho 1741, de conceder 60 dias para a solicitação de novo registro para a PCH Piarucum e a solicitação de abertura de inquérito administrativo para apurar e punir servidores da SGH, foram encaminhados para a análise da diretoria, tendo em vista que tais assuntos não são de competência da superintendência. Em 27 de 5 de 2013, o processo foi a mim distribuído. Em 11 de 6, minha assessoria solicitou o posicionamento da Procuradoria, que se manifestou por meio do parecer 352 de 26 de 6 de 2013. É o relatório. Procuradoria. Procuradoria reitera o parecer 352 de 2013, opinando pelo não conhecimento do pedido de reconsideração diante da manifesta intempestividade, uma vez que o despacho foi publicado em 12 de maio de 2009 e o pedido de reconsideração protocolado pela empresa em 22 de abril de 2010. Assim, deve a SGH dar prosseguimento na análise dos projetos da PCH Piarucum. No que se refere às denúncias de irregularidades supostamente praticadas por servidores da ANEEL, a Procuradoria entende que compete à diretoria avaliar a necessidade de encaminhamento para fins de apuração por parte da Comissão Permanente de Procedimentos Administrativos. Em decorrência da determinação constante do despacho 1741 de 2009, a SGH deu prosseguimento à análise do estudo do projeto base da PCH Piarucum. Um dos atos praticados pela SGH foi a expedição de ofício
pelo qual informou a Agrícola Sete Campos sobre a eventual possibilidade de mudança no projeto base da PCH Piarucum em virtude de um pedido de revisão do estudo de inventário apresentado pela SANE. Ao se manifestar, a interessada, ao invés de se posicionar acerca da questão apresentada, que é a possibilidade de mudança do projeto base da PCH, protocolou petição com os seguintes pleitos: concessão de registro ativo para elaboração do projeto base da PCH Cachoeira, concessão do aceito do projeto base da PCH Piarucum, revogação do registro ativo da PCH Piarucum concedida à SANE, em vista da previsão do item 5 do despacho 1741/2009 e abertura de inquérito administrativo a fim de apurar eventuais infrações cometidas por servidores da SGH. Segundo a SGH, os pleitos listados nos itens A e B já foram atendidos e a análise dos demais seria de competência da diretoria, como eu já disse antes. Segundo a Procuradoria, o ato, que é o ofício 877/2010, recorrido, não possui caráter decisório. Além disso, o questionamento da empresa se dá em relação ao disposto no despacho 1741/2009, que foi publicado dia 12 de 5. Ou seja, o pedido de reconsideração é intempestivo e, portanto, não deve ser conhecido. O agente requereu a abertura de inquérito administrativo, precedido de sindicância, se for o caso, para apurar e punir no âmbito da SGH os responsáveis por várias, segundo a empresa, né, várias improbidades administrativas praticadas contra a recorrente, destacando descumprimento de ordens superiores oriunda da diretoria colegiada da ANEEL, decídio com relação aos processos aí listados, advocacia administrativa em favor de particular e de má fé e falta de interesse público no exercício de funções públicas. Em relação ao pleito de abertura de sindicância, a Procuradoria, apesar de entender que a recorrente não apresentou fundamento em suas denúncias, informou que não possui competência correcional e recomendou o encaminhamento de tais denúncias após a avaliação da diretoria à CPPA. Também não tenho qualquer elemento para propor ações contra servidores, nem o processo, da forma como apresentado, possui provas que mostrem qualquer irregularidade cometida pela SGH. Porém, como há questionamentos por parte do agente, acho prudente que os mesmos sejam analisados no âmbito da CPPA. Diante do exposto, do que consta do processo, voto por não conhecer o recurso administrativo interposto pela Agrícola Sete Campos Limitada contra o despacho 1741/2009, tendo em vista sua intempestividade, e voto ainda por encaminhar o processo para análise da Comissão Permanente de Procedimento Administrativo para apuração das denúncias apresentadas pela empresa. É o voto. Em discussão. Em votação. Voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo que a diretoria decidiu, por não conhecer do recurso administrativo interposto para a Agrícola Sete Campos Limitada, contra o despacho 1741/2009, tendo em vista sua intempestividade. Decidiu ainda por encaminhar o processo para análise da Comissão Permanente de Procedimentos Administrativos para apuração das denúncias apresentadas pela empresa. Próximo item.